Eu, como sertanejo nato, viajei, toquei pandeiro em gafieira, fui cantor de cabaré. E no interior do Brasil, principalmente no Nordeste, sempre existia um cara com violão apaixonado fazendo um samba da autoria dele mesmo. Janela, sonho, pequenino. Se eu pudesse ser menino, Na frente da casa, não sei o quê, com os colegas, canta aquele samba mesmo, sem rima, mas é o que dá. Minha mulher é a mais linda do mundo. Mentira. E eu achei por bem de homenagear esses boêmios, que a gente chamava na época boêmio chapéu de palha. É o apaixonado pela mulher do cabaré, que vai lá, chega lá, ela tá com outro, mas mesmo assim ele sabe que você não presta, mas eu gosto de você, sei o quê. E eu, para não morrer de tristeza, me sento na mesma mesa, mesmo sabendo quem é isso. Quer dizer, namorada dos meus amigos, que é o nome mais bonito, né? A casa da namorada dos meus amigos. Vai não chamar aluguel. Casa de Kenga. É como a gente chama no sertão. Não é palavrão. Então, casa da namorada dos meus amigos. E aí eu fiz o samba para não morrer de tristeza. mulher, deixasse a moradia pra viver de boemia e viver nos cabarés. E eu, pra não morrer de tristeza, me sento na mesma mesa, mesmo sabendo quem é. E eu, pra não morrer de tristeza, me sento na mesma mesa, mesmo sabendo quem é. Nós vivemos de bebida, sem consolo, sem guarida, o mundo engana. A meninada paulistana estão relendo tudo isso que eu gravei na época. Fui a um Rootstock em São Paulo, menina lá de 14 a 28 anos, essa molecada dançando forró autêntico, raiz, pé de serra. O que eu cantei música de 62, eles lá no meio, eu digo, eu tô cansado, vou cantar mais não. Aí eles cantavam pra mim, é uma maravilha. Simbora! Coração Balubi! Tantas por aí querendo morar no meu peito, só esse meu coração não toma jeito. Há tantas por aí querendo morar no meu peito, só esse velho coração não toma jeito. Não é greve de amor, nem briga de carinho, é esse coração que é danadinho. Vive se humilhando pro jeito que eu não tolero. E eu quero não me quer, pois quem me quer também não quero. Vive se humilhando pro jeito que eu não tolero. Quem eu quero não me quer, pois quem me quer também não quero. Te aquieta coração, teimoso mal ouvido. Amor eu quero, só não quero é dividido. Te aquieta coração, teimoso mal ouvido. Amor eu quero, só não quero é dividido. Nas minhas composições eu gosto de cultivar raiz. Eu quero cada vez mais, porque isso aí vai acabar. Se não ficar documentado, eu sou muito careta. Eu sou naquela de raiz, juazeiro, falar em cacimba, açude, de barreiro, lambu, que não é, chama iambu, eu chamo lambu, eu chamo umbu, eu chamo imbu, macaxeira, aipim, eu chamo é macaxeira mesmo. João do Vale, super analfabeto, mas uma cabeça pensadora demais. Era um grande poeta. João do Vale era um poeta nato. E a nata aí, os bichão aí de rádio, cinema, televisão, adoravam ele. É carismático demais, bicho.
Você só encontrava o João do Vale com o Chico Buarque de Holanda, Caetano Veloso, essa coisa, metido no meio aí. Praticamente foi ele quem fez Maria Bethânia, né? É, tinha o Teatro Opinião, e ele frequentava o Teatro Opinião e faltava uma música para Maria Bethânia cantar. E ele fez Carcará. E aí nasceu Maria Bethânia. Até gravar com Gonzaga, eu tinha muitas composições, mas não se destacaram. Se destacou uma só. E aí eu fui trabalhar com ele e descobri que o povo queria alegria. Música alegre para dançar, porque o nome forró já é alegria. Folclore. Alegria. E aí começamos a gravar coisa mais alegre. É, quando eu conheci ele, ele queria dar um disco de ouro a ele. Porque ele nunca teve disco de ouro, toda a carreira dele. Porque para quem não é discófilo, que não entende, eu vou dizer. O artista, para ter um disco de ouro, ele tem que vender 100 mil cópias em 3 meses. O Gonzaga vendia 2 mil, 4 mil, 7 mil, sei lá, ele nunca teve. E aí, a proposta era eu dar um disco de ouro a ele, com as minhas composições e meu trabalho. Como produtor. E aí eu prometi que dava o disco de ouro e dei ouro, platina, bronze, barro, de arame farpado, de areia, dei tudo. 1.500.000 cópias, não sei quantos discos foi que se deu a ele. E aí até a morte dele, povão atrás dele, aplaudindo ele, que era isso que ele queria, era isso que merecia. Até a morte dele, a gente. Eu sempre quis estar por trás da coisa. Eu me sentia feliz quando era ele. Tanto para eu gravar com ele, para eu gravar 2 músicas ou 3 cantando com ele, foi um sacrifício que eu não queria. Vamos escutar a música que você preparou para o programa? Vamos ter que chamar uns cabra aí. Então vamos chamar os cabra aí, vamos tocar a música. Oswaldinho e o João Silva. João Silva que vai te acompanhar, vai sentar aqui. Eu dou aqui. Um gritinho. Onde eu estou sentado, fica sentado João Silva para cantar junto com você aqui. Eu dou um grito. Tá ok? Vamos lá. Oswaldinho! Chega pra cá! Oi, João Silva! Oi! É uma turma de mulher que eu vou dividir entre João Silva e eu. Compadre, olha só que murundu. Compadre, olha só que murundu. Pois é. Tem mulher no salão de todo jeito, mas vamos repartir direito, uma pra mim, outra pra tu. Compadre, tu tá vendo que eu tô vendo? Compadre, olha só que murundu. Tem mulher no salão de todo jeito, mas vamos repartir direito, uma pra mim, outra pra tu. Compadre, tu tá lá desconfiando do compadre, conterrando o filho do velho anuário. Não mais culpado, lá por trás dos lançóis, só tem até vinha nós nas contas do teu aro. Compadre, vai sereno, vai com jeito, olha bem que eu tô repartindo, repartindo direitinho. Compadre, fique quieto, vá por mim, veja bem que eu tô separando direitinho, olha aí. Sim. Uma pra mim, uma pra tu, uma pra mim, outra pra mim. Uma pra mim, uma pra mim, uma pra tu, outra pra mim. Uma pra mim, uma pra mim, uma pra tu, outra pra mim. É o beijo. Uma pra mim, uma pra mim, uma pra tu, outra pra mim. Eu acho que eu já vi isso outro dia. Já? Já. Eu me lembro que eu estava em Exu e ele nas últimas, já gemendo muito, sem poder dormir, com osteoporose. E
já pra, quase pra morrer, de São João. Eu sei que já fizeram música aí sobre da minha morte. Com Gonzaga morreu com Asa Branca não voa mais, é o que eu tentei. Que eu sei tem muito. Agora cante a tua. Aí eu disse a ele que eu não ia fazer. E não queria fazer, e não ia fazer nunca música sobre a morte dele. E por aí foi. Eu sei que vivemos tanto. Correu tudo bem. Você corta um pouquinho para atender esse telefone. Bom dia. Imagina, tudo não está aqui ainda não. Mas não é possível. Traga um troco. Traga um troco para 50. Já ouviu? Então tá então. Desculpa a vergonha que eu tive em ter-lhe conhecido. Qual é o maior sucesso seu na voz do Gonzaga? É, atualmente são dois. Agora e no começo. Agora é pagode russo. Todo forrozeiros que trabalha com esse material de forró é obrigado a cantar. Eles cantam porque é obrigado. São obrigados a cantar porque o povo pede. E é muito dançante. Ele atingiu essa meninada aí, que eu chamo, essa molecada aí. Ele atingiu, tá atingindo essa molecada aí. Mas nossa. Ontem eu sonhei que estava em Moscou dançando pagode russo na rua de Caçador. Ontem eu sonhei que estava em Moscou dançando pagode russo na rua de Caçador. Parecia até um frevo naquele raio no trai. Parecia até um frevo, ele caiu no trai. Parecia até um frevo naquele raio no trai. Parecia até um frevo naquele caiu no trai. Vem cá, coça, coça, cu, dança agora. Na dança do coçaco, não fica coçaco fora. Vem cá, coça, coçaco, dança agora. Na dança do coçaco, não fica coçaco fora. Ontem eu sonhei que estava em Moscou dançando um pagode russo na rua de Caçador. Ontem eu sonhei que estava em Moscou dançando um pagode russo na rua de Caçador. Parecia até um frevo naquele vai ou não vai. Parecia até um frevo naquele caiu ou não vai. Parecia até um frevo naquele vai ou não vai. Parecia até um frevo naquele caiu ou não vai. Coçaco, dança agora, na dança do coçaco, não fica coçaco fora. Vem cá, coça, coçaco, dança agora, na dança do coçaco, não fica coçaco fora. Agora já tem meia dúzia aí gravando, esculhambando a música. Eu vou fazer o quê? Gravo errando a letra, gravo em funk, funk. Ah, que eu sei lá como é que esse troço tem aí, esse meninado aí. Ele não quer, não tem, não sei. Ele não tem, não tem, não tem, não sei. Que eu estava lá em Moscou. Eu falei em Moscou. Mas não, pagode, eu sou na boate, Coçacou. Eu falei do Coçacou. Mas eu não posso proibir, deixa pra lá. Eu achei engraçado o molecado dançando isso. Tem um clube lá no Rio, me levaram pra um clube lá na Serrinha. Tem um cantante, tem um cara lá que canta isso, fez uma versão disso e pediu autorização a mim para ver se eu deixava, ele ia fazendo. Vai lá, eu fui lá, pai. Pense. Aquela menina, né? Essas pirigaitas, e esse molequinho de beira de praia. Até que foi, mas cheguei lá, fui dançar o pagode. O pagode era russo, eu falei russo, tá falado. Dá boa, tem conta com. Dá boa, tem conta com. Ei! Achei lindo, e foi de rir. Aí chamaram o João Silva, que é o compositor da música. Você que acha, João? Digo, olha, a meninada pede, a meninada quer, isso é maravilhoso, eu me sinto feliz. Agora, quando o cantor for cantar a música mesmo, aí me convida que eu venho. A música mesmo. Naquele caído
O sucesso mesmo foi, nem se despediu de mim, com o Gonzaga, né? Nem se despediu de mim. Eu saí da minha, de Arco Verde, muito novo, isso faz tempo, um rapazinho, ó, como faz tempo. Aí vim para o Sul e coisa, mas quando eu saí de Arco Verde, tinha aquele namorinho de garotinho, não tem aquele garotinho de... Vamos jogar bem, aquelas besteirinhas, namorinho, sem vergonha. Primeiro eu disse a ela, eu vou para o Rio de Janeiro. Ela disse, sí? Não, eu disse, eu vou para o Rio. É, eu vou para o Rio. Sí? Em Arco Verde não tem rio, tu vai pescar? Arco Verde não tem rio. Debochando, negociadorazinha, né? Aí eu digo, não, eu vou para o Rio de Janeiro ser artista. É. Ih, já bebeu já hoje? Aí eu vim para o Rio, aí rolou aquela coisa. E tal, aí fui lá, quando cheguei lá, minha prima disse, João, tu sabe quem está aí? Ele disse, não, tu não disse. A tua namorada, aquela, assim, do cabelinho cortado, até aí. Eu digo, sei não. Está aí. E aí eu estou puxando assunto, negócio do, ah, como diz o malandro, bico doce, por que a lua não sai de dia? Aquela conversa besta. É, o malandro, o bico doce, eu digo, pois é. Eu não sei porque a lua não nasce de dia, porque mas conversa besta. E ela tá lá, cara desse tamanho. Rapaz, daí a pouco a mulher olhou pro relógio assim, só, ô Zezé, não disse nada. E eu doido que ela dissesse um cadinho para eu, uma coisinha, oi, você tá bonito, eu tô feio. É pra dizer feio, mas falasse comigo. E dizendo feio, tava falando a verdade. Aí saiu e foi embora. Aí eu disse pra tia, e Zezé, nem se despediu de mim. Aí eu fiz a busca, Gonzaga gravou. Quando, 30 anos depois que eu voltei lá, não precisou ninguém chamar ela, não. Ela chegou. Ela chegou e disse, quero falar com você. Eu digo, eu? É, porque eu soube que você fez uma música sobre aquele nosso negócio. Eu digo, que negócio? Eu não tenho negócio nenhum, não. Nós não fizemos negócio nenhum. Não, não é nada disso, não, sem vergonha. A gente está falando outra coisa. E que eu descobri, eu lendo aquela coisa, eu descobri que existem direitos autorais. E como foi minha história contigo, eu, entendeu? Ah, ela queria a letra dela. Só que ela queria assim, a minha parte era essa aqui, aí. E o dela era, entendeu? Aí eu fiz a música que eu vou cantar aqui. Então vamos lá. Vamos que Gonzaga lá. Gravou. Nem se despediu de mim. Sucesso. Pega só. Só irmão. Nem se despediu de mim, nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água e foi embora, nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu água e foi embora, nem se despediu de mim. Vamos lá, galera! Nem se despediu de mim. Nas últimas, nos últimos dias dele, Teatro Guarará, ele já, na cadeira de rodas, já não podia cantar direito, tanto que eu não, nem sabia. E quando eu vim do Rio, vim visitar um pessoal aqui, como ele morava aqui, fui passar lá à noite. Nem sabia que ele tinha esse show. Aí cheguei lá, ele estava ensaiando com o Joquinha. Aí já tinha ensaiado o show quase todo. Aí disse, não, pode parar tudo. João tá aí. João, você não vai para lugar nenhum, não. Você vai me ajudar a fazer o show. Peraí, Gonzaga, o show é seu. Não, não é não. Tudo que eu ensaiei, nada disso vai. Só vai música que eu gravei com o João Silva. Música de João Silva para ele cantar comigo. Ele já estava cansado. Entendeu? Tá é danado. Tá é danado de banho. Tá estourado. E aí eu fui e fiz o show com ele. Começava e eu terminava. Já chegou com tanta sorte, bebeu água, pôs e se despediu de mim.
Superla do Cobininga, hein, da autoridade. Aí vê esses bichos aí querendo aparecer. Aí Gonzaga, só irmão, todo mundo tá batendo palma em pé e eu aqui sentado. Me levanto, mas Gonzaga, você não pode, não pode estar de pé, não. Ah, Deus o Itel e os médicos ali, Gonzaga não pode. Não pode o quê? Eu posso. Me botou numa fogueira do pote. Pode sim! Ah, não é mesmo, mas pode. Corte aqui em mim. Vai. Jogo, olha, jogo. Solta um pouquinho. Uhul! Aí eu fiquei. Aí em pé, jogo. Aí eu em pé. João Silva, você que é dono desse trem, tem que cantar muito mais, viu? Eita, olha aí, meu conterrâneo, o trem da serra está chamando, eu também tô nessa aí. Alô, Vitória, terra da caninha boa, serra das russas, mais que doce abacaxi. Já vou dizer o adeus gravatar, em Arco Verde tem alguém a me esperar. Caruaru, capital do forró, tô com pressa, tô fechado, deixa um beijo pra Filó. O Verde, quando eu era pequeno, era rapazote, né, com Verde, ninguém queria ser de Arco Verde, ou era de Pesqueiro, ou de Caruaru, ou de Buíque, mas de Arco Verde ninguém queria ser. Aí eu fui para o Sul, trabalhei em cima dessa coisa, gravei uma música homenageando Arco Verde, aliás, duas. E sempre por onde eu ando, eu digo, não, eu sou filho de Arco Verde. Adoro Arco Verde, é minha cidade, estou repetindo. Adoro Arco Verde, é minha cidade. O compositor João Leocádio da Silva, mais conhecido como João Silva, de 78 anos, foi encontrado morto no apartamento em que morava na Avenida Conselheiro Aguiar, em Boa Viagem, na zona sul do Recife. João Silva nasceu em Arco Verde, no sertão do estado. Se não tem cota, ele leva na lorota, mas o dinheiro sempre ajuda companheiro. Ele foi um dos principais parceiros do Rei do Baião, Luiz Gonzaga, com quem gravou pela primeira vez em 1964. Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando pagode russo na boate Costa Clou. É ainda de João Silva uma música que fez sucesso na voz de Elba Ramalho, Nem se despediu de mim. Nem se despediu de mim. João Silva é ainda o autor de outro sucesso que marcou época, como Danado de Bom, que fez parte do primeiro disco de ouro da carreira de Luiz Gonzaga, com mais de 1,5 milhão de cópias vendidas. O compositor partiu aos 78 anos, vítima de um aneurisma. Ele deixou 5 filhos e uma herança para a cultura pernambucana de mais de 2 mil composições. Nem se despediu de mim.